São cada vez mais as empresas que recorrem às redes sociais para sobreviver, armas valiosas para o negócio, mas será que ainda aproveitam o seu potencial? De acordo com as previsões dos especialistas, a tendência é para que o recurso a estes canais continue a aumentar, com estruturas de marketing e comunicação dedicadas à exploração de oportunidades nestas plataformas. Pequenas e médias empresas procuram nos serviços sociais uma forma de estender a sua visibilidade a potenciais clientes. Serão então as redes sociais o futuro das nossas empresas? É este o tema do programa de hoje e por isso são nossos convidados Carla Duarte, consultora financeira. Está também connosco António Coelho, vereador da Câmara Municipal de Passos de Ferreira. Pedro Ribeiro, da empresa Fora de Horas. E ainda Vasco Marques, do Portal do Sucesso. Sejam todos muito bem-vindos ao Conselhos e Negócios. Seja também muito bem-vindo, Rogério Gomes. Olá. Bem-vindos então a este Conselhos e Negócios. Já pela introdução já percebemos que as redes sociais não são hoje apenas uma maneira de falarmos com os nossos amigos ou nos divertirmos alguma coisa, são também oportunidades de negócio. Temos connosco Vasco Marques, responsável do Portal do Sucesso, que é uma empresa de consultoria nesta área. Caracteriza um bocadinho um pouco o que é a empresa, antes de fazer a primeira pergunta, digamos, para o debate. Sou um dos fundadores da empresa, do Portal do Sucesso, que presta serviços, entre outras áreas, na área de redes sociais, marketing digital e negócio na internet. E temos vindo a verificar, especialmente nos últimos 2 anos, que há cada vez mais procura nesta área de redes sociais e marketing digital. Porquê? Porque as empresas conseguem, com um menor investimento, obter resultados muito interessantes. Naturalmente não podemos esquecer o offline, ou seja, o mundo físico, que também é importante, o marketing tradicional, mas é um excelente complemento e acumular com a crise que transforma uma oportunidade a área digital, há também a massificação do acesso à internet, cada vez é maior, e também os dispositivos móveis que faz com que qualquer pessoa tenha acesso. Claro. Portanto, antes de, se eu pensar em abrir uma empresa, ou antes de pôr a minha empresa na net, na rede, aconselhava e ter consigo 2 ou 3 dicas que eu pudesse aproveitar de imediato. É muito importante, não só as redes sociais, mas pensar de uma forma integradora, ou seja, quando se cria a empresa, e ainda bem que o processo é facilitado a criação da empresa, é importante o registro de domínio, ou seja, a pessoa ter um website para a empresa, e depois a página no Facebook, o canal no YouTube, presença no Google Mais e no próprio motor de pesquisa, e outras ferramentas que vão acabar por integrar no website, que deve ser sempre o canal central de comunicação, que depois então propaga e integra com as redes sociais. A ideia que existe é que fazer isso numa fase inicial tem um custo, é barato, em princípio, mas depois é preciso alguém para gerir toda essa comunicação. Sim. É preciso ter gente dedicada das empresas para essa tarefa. Com muitas competências. E ao contrário daquilo que as pessoas pensam, especialmente para as redes sociais, é preciso ter as pessoas mais competentes nesta área. E a prova disso são os casos que vemos, mesmo com grandes empresas, em Portugal e no mundo, em que há coisas que correm mal. Porquê? Porque não foi devidamente planeado e porque não estavam os profissionais ou com formação específica ou não estavam preparados para isso. Porquê? Tem que ser um profissional que perceba de comunicação, de redes sociais tecnicamente, que perceba da empresa, perceba de comunicação, perceba de marketing. Ou seja, na minha opinião, é provavelmente das tarefas mais exigentes do ponto de vista de comunicação que uma empresa pode ter. E que pode ter. Estamos precisamente agora a ver o site. O que é que as pessoas podem encontrar? Portanto, neste site podem ver informação tanto dos eventos que fazemos gratuitos de sensibilização às empresas, fazemos por todo o país, mais no Norte, já que a nossa sede e os escritórios são no Norte, mas também as empresas podem fazer formação connosco ou mesmo consultoria nestas áreas de redes sociais e de marketing digital. Falou-me na formação deste tipo de quadros. A sua empresa também dá formação? Sim. Damos formação ou para grupos ou mesmo na empresa. Portanto, aconselho de qualquer maneira ter alguém encarregado com formação específica para isso. Sim, é sempre muito importante essa pessoa adquirir competências, seja de que forma for, é muito importante adquirir competências porque senão não vai tirar partido do digital. Se calhar pode achar que tem resultados, mas se não tiver a formação adequada não está a tirar tanto partido, ou poderá vir a acontecer coisas menos interessantes, é uma questão de tempo. Porque a perspectiva da presença de uma empresa numa rede social, a perspectiva de marketing ou também de venda? As duas coisas, portanto, é importante, aliás, e dentro do marketing, a própria venda, é importante, portanto, pode assumir várias características, ou seja,
pode ser algum tipo de empresas que é só para venda, se bem que a sua comunicação não pode estar só orientada para venda. É um aspecto mais técnico que temos para falar. Mas e vender para o Facebook é uma coisa normal? É, aliás... Dá-se a conhecer, é normal que toda a gente vê. E... Exatamente, pode ter, exatamente, tal como diz, pode ter um aspecto de notoriedade, de branding, de venda, de comunicação, de fidelização de cliente, de suporte. Portanto, pode ter vários objetivos. E um dos aspectos importantes no planeamento das redes sociais é precisamente definir qual é o objetivo principal. Muitas empresas não sabem bem qual é, quando vão para as redes sociais. Foram essas ideias base que transmitiram no workshop que fizeram recentemente, dia 22 de junho. Exatamente. Quem é que estava lá? Quem é que estava no workshop e que teve acesso a estas informações? Tivemos, também pode ver no site. Tivemos empresas, não só do Porto, mas de outras zonas, incluindo de Lisboa, que vieram a esta formação. E, portanto, fazemos uma formação intensiva em que permitiu com que, num dia, as pessoas saibam desde a parte estratégica, planeamento, comunicação, de marketing, mas também a parte técnica, ou seja, a personalização da página do Facebook, que é uma coisa que poucas empresas sabem que é possível fazer, personalizar para que o Facebook, a sua página, tenha as funcionalidades que a empresa quer, seja uma loja online, seja a inscrição na newsletter, seja suporte a cliente ou outro tipo de funcionalidade. E nesta altura já falamos de empresas de qualquer área que, sim, sim, que qualquer querem área. Ter uma página no Facebook. Sim, sim. A presença no Facebook ou numa rede social substitui o site da empresa? Não. É uma boa questão, porque há muitas empresas, especialmente as empresas que estão a ser lançadas, ou pequenas empresas sem capacidade financeira, o que é que elas fazem? Criam uma página no Facebook e não têm website. Mas, apesar disso não ser o mais aconselhável, é um fenómeno interessante porque faz com que a empresa perceba que tem que estar no digital. E atrás disso, se for bem feito, acaba depois de pensar, ok, vou precisar de um website, porque é interessante e integro as duas funcionalidades. Mas o que é que o website faz que a gente não pode fazer na rede social? Muitas coisas. A principal diferença é que no website eu tenho total controlo da plataforma e dos conteúdos. No Facebook, ou outra rede social, estamos a falar mais do Facebook, claro, que é que tem mais utilizadores, claro. Mas há outras que são igualmente importantes, de acordo com o nicho. Mas no Facebook nós não temos total controlo na plataforma, nem nos conteúdos. E como não é nossa, e tudo tem o seu ciclo de vida, como aprendemos em marketing, o Facebook ainda terá o seu ciclo de vida razoavelmente interessante, mas o website, nós controlamos totalmente a plataforma, está no nosso servidor, os conteúdos são nossos. Quando alguém pesquisa no Google, vai ter o nosso website. Se eu faço publicidade no Google, deve sempre apontar para o website, nunca para o Facebook, por várias razões. E, portanto, é lá que aparece. Portanto, no Google, a nossa... Também é um estado de segurança da própria empresa, de ter os seus conteúdos controlados. Exato, e dá outra credibilidade. Portanto, o website acaba por ter uma estrutura mais adaptada, com mais funcionalidades e mais conteúdos. E vamos precisamente então conhecer uma página, Fora de Horas. Bem-vindo, Pedro. Obrigado, Fora de Horas, o que é que significa? Portanto, o serviço Fora de Horas é um serviço que já está disponível na cidade do Porto e Matosinhos e Senhora da Hora, Porto aqui na cidade do Porto, que é um serviço no período noturno. Durante as 8 da noite e as 4 da manhã, levamos à casa dos clientes tanto artigos que poderemos encontrar num qualquer supermercado e hipermercado, como também temos disponível um serviço de entregas de refeições ao domicílio, e é fundamental para nós, porque sendo uma empresa, um serviço de entregas ao domicílio, ao local de trabalho onde tiver o cliente, é fundamental para nós, como não temos a porta aberta, estarmos com uma presença forte, tanto no site, que temos o site, como nas redes sociais. A nível de estratégia, apostamos maioritariamente no Facebook, o que não quer dizer que não vamos também procurar outras, como por exemplo o Twitter. Parece-me que também tem as suas formas positivas, porque são diferentes, não é? E o Twitter acaba por ser mais in loco. Enquanto o Facebook também tem uma parte positiva, que nós podemos partilhar às 8 da noite, e as pessoas chegam a casa e vão ver o Facebook às 4 da manhã ou no dia a seguir, a informação ainda lá está e de muito fácil acesso. Pronto, para além disso, o Twitter acabamos por conseguir ter uma comunicação, conforme já disse, mais direta, e as pessoas acabam por estar mais atentas ao Twitter, ao Facebook, tanto estamos como não estamos, acaba por haver ali uma dualidade. É uma espécie de loja de conveniência, no fundo, Fora de Horas, não é? Exatamente. E diga uma coisa, quando está a fazer essa diferença entre o Facebook e as outras redes sociais, e inclusive a Twitter, nota que são pessoas diferentes que andam de um lado e no outro? Portanto, eu não posso falar do Twitter porque Fora de Horas ainda não está presente no Twitter, por isso não posso estar a dizer isso. Agora, a questão é que o feedback existe. As pessoas chegam a casa e vão para o Facebook. Nos telemóveis, o Facebook tem as redes sociais, tem um... Mas só estão no Facebook? Estamos no Facebook só. E também temos o site. A nível de redes sociais, só estamos presentes no Facebook. De momento, só estamos presentes no Facebook. Aliás, conseguimos ver agora o site no ar. Há pessoas, exatamente, que fazem encomendas, Pedro, a esta hora da noite? Claramente,
claramente. Muitas pessoas. Sim, a empresa foi lançada em 2009 e pronto, e tem sido de certa forma um caso de sucesso porque fomos pioneiros. Tanto na cidade. Quantas entregas é que fazem numa noite normal, meio da semana? Entre 15, 20, 25 varia muito. Agora temos a questão da sazonalidade, não é? O bom tempo, o mau tempo também. O mau tempo é melhor. Naturalmente, as pessoas acabam, menos de casa. Exatamente, acabam por ficar menos em casa. Estamos a falar de que produtos, normalmente? Todo o tipo de produtos de mercearia, laticínios, mas os produtos que encomendam. Uhum. Pronto, a nível das encomendas terá mais à volta das comidas, bebidas e pronto, também artigos para a casa, porque papel higiênico falta. Às 2 da manhã, onde é que nós arranjamos papel higiênico? Claro. Podemos recorrer ao fora de horas. Em 30 a 45 minutos o papel higiênico está a chegar à casa. Mas tem um preço, essa viagem? Tem, naturalmente. Qual tem umas condições, são as condições para utilizar o serviço. Isto para termos sustentabilidade, para conseguirmos estar no mercado, porque os custos são mais do que muitos, infelizmente, naturalmente, não é? E é uma luta diária de tentarmos sempre reduzir aos custos fixos, porque o mercado, infelizmente, não permite as vendas crescerem por aí fora. Portanto, reduzindo aos custos fixos, mas recordando na sua questão... Quais são os produtos mais? Exatamente, pronto. Será ao nível de, conforme já disse, produtos de alimentação, produtos de bebida, todo tipo de bebidas alcoólicas e não alcoólicas. Tabaco, mais viciado. O tabaco também é um grande impulsionador da venda. E há um público-alvo que utiliza normalmente e por regra esta página? Portanto, naturalmente que a juventude acaba por recorrer mais ao serviço de fora de horas. Mas a verdade é que cada vez mais também conseguimos conquistar o segmento adulto e o segmento sénior. Porque a verdade é a conveniência que o serviço acaba por ter para os clientes, não é? Não consideramos um serviço extremamente caro, porque senão também não ia ser aceito pelo mercado. As condições terá sempre que encomendar um mínimo de 2 artigos que perfaçam 5 euros. No total da encomenda, 2,50 euros. Portanto, o mínimo que o cliente terá que encomendar será à volta de 7,50 euros. Não parece que seja um custo absurdo demais para podermos receber os produtos às 2, 3, 4 da manhã. Já agora, por curiosidade, o que é que o levou a criar uma empresa deste género? Pronto, eu tirei o curso de gestão de marketing e enquanto estava a tirar o curso já estava a pensar o que é que iria fazer quando acabasse o curso. E tinha duas hipóteses, três hipóteses, infelizmente. A primeira era o desemprego, a segunda seria trabalhar por conta de outrem ou trabalhar por conta própria. Preferi trabalhar por conta própria. Fui eu próprio que iniciei o projeto. Na altura também com apoios da Associação Nacional de Direito ao Crédito, também fui procurar algum tipo de apoios financeiros, fundos próprios também, naturalmente. E foi isso. E o que aconteceu? Conseguiu esse apoio? Consegui sim. E o que acontece é que já durante o curso, eu e os meus amigos, já vivíamos muito durante a noite, já éramos bastante notívagos. E o que é que nós sentíamos? Quando tínhamos alguma falta do que quer que fosse, andávamos a fazer a aposta a ver quem é que ia à bomba de gasolina, porque ninguém queria sair de casa naquele momento para ter que ir à bomba de gasolina. E pronto, e foi em função disto, pois não, na altura não, acabei por não fazer um estudo de mercado encomendado, chamamos-lhe assim, fiz assim um estudo de mercado a perguntar e tentar perceber qual seria a receptividade. Nós na altura não tínhamos Facebook, claramente que se tivéssemos Facebook era muito mais fácil, porque nós no Facebook podemos comunicar com o nosso cliente, isso é muito positivo nesse capítulo. E muitos dos clientes que têm agora foram, portanto, iniciados no Facebook. Foi através do Facebook que conheceram a vossa página. O Facebook a maioria, é algo que nós não apostamos desde o início. Percebemos ao longo dos anos, desde 2009 até 2013, que de facto, não estando no Facebook, não estávamos no mercado. É impossível estarmos no mercado consumer e não estarmos numa rede social como o Facebook, por exemplo. Essencialmente, no início foi o passa-palavra. Porque o valor do serviço em si levou que as pessoas, e pronto, fomos conquistando uma pessoa que uma pessoa levou para um grupo leva para outro grupo, até que chegou uma altura em que passa a palavra, também começa a ficar, já não tem a mesma força inicial, porque a nossa rede de contactos também acaba por começar a ficar diminuída. Dentro disso, naturalmente, que o site e o Facebook foram fundamentais. Não tanto para uma questão das vendas, não consideramos que tínhamos tido, o aumento das vendas tenha sido pela questão do Facebook, não. Agora, a questão da notoriedade e darmos a conhecer um serviço que de facto é pioneiro e é novo, as pessoas não estão habituadas a consumir às 2 da manhã, mandar vir umas cervejas, umas pizzas, umas batatas fritas, o que quer que seja. Portanto, também é importante... Vocês têm concorrência neste mercado? Concorrência direta não temos concorrência direta, mas já há outros players também e cada vez mais eu acho que é importantíssimo crescer o mercado, não de uma forma desmesurada, claro. Porque a verdade é que o mercado não é muito grande, mas ainda há mercado. Quantos mais formos a vendermos durante a noite, acho que é importante porque as pessoas, o feedback tem sido tremendamente positivo.
E acho que as pessoas têm um bocadinho a ideia que as pessoas aceitam cedo, mas não, as pessoas estão para consumir durante a noite. Tanto o segmento jovem como o segmento adulto. Isso é muito curioso. Naturalmente que o segmento adulto ao fim de semana procura-nos mais. O segmento jovem, de segunda a segunda, inevitavelmente. Carla Duarte, o seu serviço é um serviço um bocadinho mais distinto dos, mais distinto, dos restantes colegas. Está levado de consultadoria financeira, online. Exatamente. Como é que isto funciona? Eu, em lugar de ir ao banco, qual consigo? Sim, o meu serviço é distinto e não é, acaba por se complementar. Eu, como consultora financeira de uma empresa sua, imagino, tenho que o aconselhar a tudo o que lhe traga rentabilidade. E sem dúvida que nesta altura estar nas redes sociais é extremamente importante e chega-se ao cliente, tal como já ouvimos aqui estes dois casos, de uma forma quase gratuita no curto prazo. Claro que depois há os pacotes de consultoria, de formação para melhorar, mas é uma forma muito mais prática e útil de chegar aos clientes com um valor mais reduzido, o que é excelente para as empresas, principalmente para aquelas que estão a iniciar. Na minha área, propriamente como Carla Duarte, consultores, também é muito bom porque consigo chegar a um maior número de pessoas com tudo o que é fundos comunitários, que é o que eu mais trabalho neste momento, é ajudar as empresas a preparar as candidaturas e posso sempre publicar a qualquer momento, olhem, agora abriu este aviso de abertura que dá para este ramo de negócios, estipulo o período que as candidaturas estão em aberto e vou dando informação ao maior número possível de pessoas. Portanto, a presença, o primeiro objetivo da presença é dar-se a conhecer. Exatamente. Porque depois a atividade propriamente dita é feita presencialmente. Terá que ser presencial, até porque não vamos estar a falar de dados económicos das empresas nas redes sociais, que não era muito correto nem muito ético. Aparecem alguns sites de consultoria ou de oferta, mais de oferta financeira, que aquilo é quase online. Portanto, sim, toda a primeira informação básica, se chegasse o Pedro, se tivesse chegado em 2009 à minha beira, eu poderia-lhe, através do Facebook, divulgar todo o género de medidas que ele teria, que créditos bancários mais vantajosos teria. Essa informação eu publico tanto no Facebook, no LinkedIn, como no site. No Twitter já começo agora a utilizar com mais frequência, porque é uma maneira de chegar ao maior número possível de pessoas e já tive clientes que nasceram mesmo do contacto de redes sociais que nem sequer eram meus contactos diretos, ou seja, amigos do amigo, e porque viram uma publicação e o amigo fez um gosto, foram lá espreitar, mas então o que é isto? Até estou a pensar em criar uma empresa, tenho aqui um apoio financeiro interessante e contactaram-me e fiz assim alguns negócios e consegui ajudar outros empresários. Acha que este pode ser o futuro, a curto prazo, muito curto prazo? Sim, eu acho que já é um bocadinho o futuro. E isso nota-se até, por exemplo, na parte dos fundos comunitários. Atualmente, quase todas as medidas, isso se a memória não me traiçoa, eu acho que todas as medidas mesmo que estão neste momento em aberto para apoiar os empresários, têm uma despesa elegível que é precisamente a economia digital. Muitos deles é só a consultoria, mas que já é bom para os empresários perceberem a importância e a maneira como devem trabalhar estas ferramentas. Outras medidas apoiam mesmo a criação de sites, a criação de Facebook, a gestão destas redes para motivar, lá está, as empresas a não terem só os catálogos em papel e terem só o site, mas terem algo mais inovador e atualizado. Hoje em dia até um miúdo de 8 anos que falsifica ali a data de nascimento, permitindo uma expressão, consegue ter uma página de Facebook. Por isso acho que é uma excelente ferramenta para chegar ao mercado, sem dúvida alguma. Eu fazer-lhe a pergunta que acabo de tentar fazer, que é, há uma diferença de pessoas que usam o Facebook, o LinkedIn, por exemplo? São nichos de mercado diferentes? Sim. Nota-se perfeitamente até nas publicações que fazem. Eu acho que o Facebook é mais generalista, adapta-se a todo o público-alvo. O LinkedIn tem uma vertente muito, muito profissional. As pessoas que utilizam o LinkedIn normalmente é mesmo só para as áreas empresariais e profissionais, estudantes também. Não é? Exatamente. É uma questão mesmo muito profissional e as pessoas que eu conheço que têm Facebook e LinkedIn, e falo pela minha pessoa também, têm muito mais cuidado em publicar algo no LinkedIn do que no Facebook. Porque lá está, no Facebook temos amigos, temos a família, já podemos publicar um jogo de futebol ou fazer um comentário mais pessoal, exatamente. No LinkedIn há mais esta preocupação de sermos mais éticos, mais ligados mesmo para a nossa área e não dar um punho tão pessoal eu diria que à página. Que a Carla Duarte atua mais profissionalmente e os seus clientes vêm mais pelo LinkedIn do que pelo Facebook. Sim, claramente. Facebook serve para quê? Mais para divulgar? Mais para divulgar, exatamente. Eu publico também tudo no Facebook, todos os regulamentos que vão saindo, porque tenho muitos mais amigos no Facebook que no LinkedIn,
muitas pessoas ainda não utilizam o LinkedIn, infelizmente, e publico também profissionalmente no Facebook, mas se estiver numa situação pessoal, num concerto de música, não vou pôr no LinkedIn, como é óbvio, mas no Facebook já utilizo. Muito bem. A gente volta já aqui, mas íamos falar agora da autarquia, não é propriamente para negócio, mas aqui o vereador António Coelho diz-nos já como é que uma Câmara utiliza as redes sociais e para quê? A governação autárquica é uma governação política, pública, e nessa medida tem a obrigação, provavelmente mais do que as empresas, de comunicar e informar. Tem os cidadãos que são sobre a sua área de influência e nós usamos o Facebook para complementar outros meios de comunicação. Temos o website e o Facebook permite aqui uma relação muito mais imediata e uma interação. E uma interação com os cidadãos. Não tínhamos, há 3 ou 4 anos atrás, não tínhamos os cidadãos a fazer uma denúncia de uma situação concreta. E agora temos, conseguimos colocar e perceber o grau de satisfação também dos cidadãos e das pessoas, permite-nos fazer uma comunicação muito mais direta, com vídeos, com fotografias, com textos, não perder o tempo que pode porventura demorar uma edição de um jornal ou o tempo que pode demorar uma atualização de um website. E o resultado evita é extraordinário. Evita muitos telefonemas para a Câmara, não é? E também evita muitos telefonemas para a Câmara. As pessoas ali dizem diretamente o que era. De qualquer maneira, vocês, Passos Ferreira, que é Passos Ferreira que estávamos a falar, peço desculpa, não tinha dito logo de início, continua a ter o seu site da Câmara. Continua a ter o seu site. Qual é a diferença entre o site e a rede social? A diferença é significativa. A gestão do site é uma gestão integrada num programa do Valdo Sousa Digital. Tem um modelo uniformizado e tem um modelo muito rígido. Eu, se for ao site hoje e se voltar ao site na próxima semana, haverá algumas diferenças com algumas atualizações que têm que ver com a programação e com alguns programas que estão a ser divulgados. No Facebook isso não acontece. Amanhã, se for ao Facebook, já as informações que tivemos hoje sobre um conjunto de atividades que se realizaram ou que estão a acontecer no dia de hoje, já não se tem acesso, a não ser que procure. O dinamismo é mesmo esse, é outro. E as pessoas conseguiram acompanhar esse dinamismo? É curioso, nós, por exemplo, quando divulgamos qualquer iniciativa na área da cultura, na área do desporto ou mesmo na área de noutras áreas de intervenção da autarquia, a reação, passado porventura meia hora, já temos 800 mil visualizações, dependendo dos assuntos. Há assuntos que são muito mais apelativos e há assuntos que para nós parecem de interesse menor e que provavelmente no jornal, o jornal nem trataria, no Facebook tem uma adesão e uma visita extraordinária. As pessoas ao site acedem menos? Muito menos. E principalmente interagem menos? Muito, não é? Muito. Portanto, menos. A grande diferença é a interação das pessoas. A interação é, de facto, aqui a diferença entre o website e o Facebook. Nós também procuramos ter uma resposta para áreas distintas. Temos o Facebook do município e temos um Facebook mais descontraído, que é o Experimentar-te, para a população mais jovem, onde damos conta das iniciativas que têm que ver mais, têm mais afinidades com o público mais jovem, com as áreas desportivas, a cultura, a educação. E é curioso ver a fidelização. Há muita gente a ir ver? Que muita números gente. É que tem números? Nós temos uma visitação semanal eu sei que pode ser na casa dos 10 mil, 12 mil. Temos visualizações, temos algumas visualizações, dou um exemplo concreto. Na altura em que saiu a notícia sobre a canonização da Sílvia Cardoso, a possibilidade da beatificação da Dona Sílvia Cardoso, as visualizações naquele fim de semana atingiram quase 8 mil, relativamente àquele assunto em concreto, o que dá nota de uma procura e da consciência e da existência dessa ferramenta relativamente à autarquia. E quem é que gera e atualiza a página do Facebook? Nós temos um gabinete de comunicação, não tem muita gente. Temos que fazer aqui uma gestão parcimoniosa dos recursos. Mas temos todas as áreas têm a preocupação de fazer verter
para o gabinete de comunicação toda a informação que vai acontecendo de forma mais relevante. Não podemos banalizar, obviamente, essa comunicação, mas todas as áreas vão vertendo para esse gabinete as informações com imagens, com vídeos, com textos, para que também não seja uma tarefa impossível de gerir. E procuramos, sobretudo, dar resposta sempre que é uma questão colocada. Claro que, como é uma governação política, há sempre a suscetibilidade de haver algum comentário que nem resposta tem sequer. Mas normalmente as questões que são colocadas, e tem muito que ver com o estado das vias, com algumas preocupações relativamente a espaços públicos, a identificação concreta de alguns problemas, e tem a resposta, procuramos sempre dar a resposta. Mas vocês fazem, pontual. Entram em diálogo no próprio Facebook ou dão uma resposta, damos a resposta particular? Dependendo dos assuntos. Dependendo dos assuntos, até procuramos identificar o outro contacto e telefonamos ou por telefone. A pergunta que eu quero fazer é, vai fazer naquilo um espaço de debate político? Não. Não. A informação sobre questões que são colocadas de uma forma concreta, por exemplo, um programa de uma feira de artesanato. Há pessoas que perguntam como é que eu posso inscrever. A resposta é, pode-se inscrever, consultar, enviar os elementos para os seguintes contactos. Se alguém diz que há uma rotura de água na estrada, isso vocês vão lá arranjar. Procuraremos responder oportunamente. E se tivermos oportunidades, porque também não é possível fazer tudo, quando a situação está resolvida, damos essa informação. Mas até onde vão os assuntos que a população pode tratar no Facebook com a autarquia? São assuntos que dizem respeito à vida e ao cotidiano das pessoas, não com os serviços que a autarquia presta. Claro. O serviço que a autarquia presta é outra questão e aí utilizam muitas vezes o site e o endereço eletrónico da autarquia. Isso há um recurso pagar muito água, exatamente, ou consultar. Os assuntos dos serviços que são prestados pela autarquia e que são da sua competência não são abordados. São mais na lógica da relação da governação política da autarquia. É essencialmente essa área com a qual existe interação. Eu aproveitava, digamos, a capacidade de consulta e de resposta para lhe fazer uma pergunta em relação a uma rede social deste género, institucional. No fundo, estamos a falar de uma instituição que tem uma presença na rede social e que aparentemente é bastante consultada ou bastante visitada. Não é um bocadinho estranho que no Facebook, que é uma coisa assim um bocado ligeira, estas páginas institucionais tenham este... suscita este interesse? Eu acho que é uma excelente ideia e, aliás, vimos aqui três casos bastante distintos, que enriquece ainda mais, mas realmente no caso da autarquia acho que é muito importante e conheço vários casos também de sucesso de autarquias que implementam em que os fãs, portanto, que seguem a página, realmente gostam muito do serviço e pode ser utilizado para o que referiu e, portanto, e foi um excelente exemplo. Por exemplo, há problemas no trânsito, os próprios fãs publicam fotografias ou informam, portanto, acaba por ser os próprios fãs com a autarquia a moderar ou a gerir que prestam serviço útil, portanto. Era como estava a dizer há pouco, que é no Facebook que tem mais utilizadores a qualquer hora do dia. É realmente a rede social que tem mais utilizadores. Em Portugal, 90% das pessoas que têm internet têm Facebook, são 4,8 milhões de pessoas. No mundo, são 1.175 milhões de pessoas. Portanto, é a maior rede social do mundo, sempre, e não há nenhuma sequer parecida. E, portanto, acho que todo o tipo de organizações, tirando se calhar alguns casos muito especiais, deve lá estar e gerir corretamente em função dos seus objetivos, que é servir os munícipes e portanto, é isso que faz e muito bem, ou seja, aumenta a qualidade, se calhar até consegue não sobrecarregar serviços que podem ser tratados por via eletrónica, de uma forma mais facilitada, e utilizando a internet e dispositivos móveis e a acessibilidade, faz com que seja muito mais rápida a informação. É mesmo esse fator que é em tempo real, portanto, a informação está sempre disponível, o site é mais lento a atualizar, e é o fator social, portanto, os meus amigos, não é? Eu posso partilhar com os meus amigos, que se calhar estão no mesmo município, olha, esta informação é interessante. Portanto, os próprios fãs é que também ajudam a divulgar a palavra. Portanto, este efeito social é uma forma de potencializar e voltamos à questão inicial que eu lhe pus, que é a questão se uma rede social é mais para divulgar ou mais para prestar serviço. Na Câmara está claramente separada uma coisa que é divulgação de informação, num site onde presta um serviço, onde se pode ver a conta da água, eventualmente, ou consultas de urbanismo, não sei, esse tipo de coisas que são normais no site, não é? Portanto, ou seja, na rede social, no Facebook, concretamente,
É conveniente prestar serviço mesmo? Ou, há bocado, comprar e vender coisas ali? Bem, depende das áreas. No caso... Lá está, os conteúdos não são nossos, a gente não controla aquilo, não é? Se eu faço ali um serviço de vendas, posso ficar sem ele. Sim, em primeiro caso, em relação à Câmara, portanto, se já tem a prestação de serviços no website, aliás, integrado em outro tipo de programas, é lá que deve ser utilizado, se, aliás, sem dúvida, portanto, a Câmara deve utilizar para divulgar. Mas agora, dependendo da organização, por exemplo, se for uma empresa, pode perfeitamente, para além de ter a sua loja online no website, que é lá que deve ter, pode também, com mais uma forma, mais um canal de vendas, pode ter integrada no próprio Facebook e também vender lá. Aproveitando, por exemplo, as compras em grupo, os descontos que faz para grupos, convidar amigos, portanto, há vários aspectos sociais que pode fazer com que a venda tenha mais projeção através do Facebook. Não quer dizer que seja assim mais todos os negócios. De promoções, coisas um bocado especiais. Tempos, promoções, portanto, resultam muito bem. Portanto, agora, dependendo de cada negócio e cada empresa, a sua estratégia, pode ser mais ou menos recomendável e também em que peso, ou seja, qual é o orçamento que deve alocar. Mas sim, é sempre bem visto para vendas, para comunicação e outros objetivos também. Esta comunicação existe no Fora de Horas? Fazem isso na página do Facebook? Fazemos, é só para divulgar o site ou também apresentam este tipo de promoções? Apresentamos e é curioso porque agora durante o mês de julho vai ser apresentado um novo site. Estamos a desenvolver um novo site. E o novo site o que é que vai trazer? Determinadas funcionalidades que o site que temos atualmente, que foi apresentado há bocado na peça, que ainda não traz. E no Facebook nós temos essa possibilidade, conseguimos partilhar banners, conseguimos partilhar textos, conseguimos partilhar um vídeo, conseguimos partilhar uma música que pode ter a ver com o nosso negócio. Portanto, essa comunicação existe e também torna muito mais fácil. Também torna muito mais fácil esse tipo de comunicação, naturalmente. Nós não temos. Eu acho que aqui um aspecto importantíssimo também que nós devemos falar é a questão de ser gratuito. Acho que essa questão é... Por isso mesmo é que nós hoje em dia no Facebook vemos uma empresa como é, por exemplo, passa a publicidade da Coca-Cola, uma empresa brutal, que tem um orçamento de marketing e de comunicação gigantesco, mas a verdade é que na mesma plataforma nós temos presentes a Coca-Cola e temos presentes a senhora que faz rissóis e croquetes e uns folhados maravilhosos e que também anuncia os seus folhados e os croquetes e os rissóis e que também pode vender através do Facebook. Acho que, como tudo na vida, tem os seus prós e os contras. Também, às vezes, nos podemos expressar um bocadinho no Facebook e não estarmos a conseguir comunicar exatamente o que queremos comunicar, para quem queremos comunicar. Mas para isso mesmo é que existe pessoas como o Vasco que apoiam e que dão todo tipo de formação também nesta área, que eu acho que é fundamental, sem dúvida alguma. E pronto, e dentro desta questão de conseguirmos comunicar diretamente e sim, utilizamos bastante para... E para além dos custos do site, que custos têm mais adicionais na publicidade? Nenhum? Porque temos. Apenas usam o Facebook? Exatamente. Não, utilizamos o Facebook, utilizamos também o site, e agora fizemos novamente um investimento forte no site, e depois também temos o carro caracterizado, também fazemos todo tipo de comunicação física, os catálogos, porque também é importante, as pessoas tanto gostam de estar a ver no Facebook ou no site, no iPhone, mas também podem estar a ver no sofá, tranquilamente, os artigos que poderão encomendar através do serviço de Fora de Horas. A publicidade fixa de alta confiança, portanto... Sim, sim. Acho que não devemos descurar nenhuma. Claro. Agora, temos que estar presentes em todas. Isso é fundamental. Vai, deixe-me só pôr uma questão que eu, se calhar, há bocado não expliquei bem. Quando eu falo de vendas, estou a falar de fazer operações financeiras. É possível fazer... É conveniente comprar fazer... Comprar mesmo, não é? Para comprar mesmo. É, sim, sim. É possível. É possível e não sei se no caso de Fora de Horas tem isso implementado na página do Facebook, mas se não tem diretamente, há de remeter para a venda no website. No website, através do website. Sim, sim. Já vendemos pelo Facebook, porque temos não, a página... Recebem, tem operação financeira no Facebook? Não. Mas vender é vender publicidade. E recepcionamos encomendas também. Sim, também sim, conseguimos promover a venda, embora não seja algo que nós... divulgamos, porque nós não estamos entre as 8 e as 4 da manhã, não temos hipótese de estar sempre atentos ao Facebook. A verdade é que às vezes passamos por lá e vemos que alguém falou connosco no chat ou em mensagem e está pronto já a fazer a encomenda por ali mesmo. Na área financeira,
não faz operações financeiras através da rede social. Das despesas sociais, não, mas é um impulso eletronicamente, para... sim. É? Exatamente. Mas é um forte impulso para tudo que seja notícias de economia no mundo, não é? A economia agora é global, não podemos dizer que é só local, nem portuguesa. Estamos na globalização. E eu creio que grande parte dos financeiros acompanham muito o Facebook para ver todo tipo de noticiário, por isso influencia a tomada de decisões de investimentos em bolsa, de investimentos nos próprios negócios. Uma página deste género, da consultoria financeira, tem, como disse, muita informação. Muita. E a facilidade... E publica essa informação? Sim. Exatamente, sim. É a facilidade que tem e a vantagem em relação aos sites. Nós vamos, por exemplo, ao site do CREN, que são os fundos comunitários para as empresas, se quisermos partilhar uma informação que já lá está toda estruturada, toda arquitetada, o design, que não é da nossa formação, por amor de Deus, os financeiros normalmente até nem são assim muito habilidosos a fazer design, é só partilhar e está na nossa página do Facebook, enquanto que no site eu acho que isso não é sequer possível a gente partilhar diretamente para o nosso site. E é uma grande vantagem competitiva na nossa área ter esta facilidade. E faz algum tipo de comentário sobre a atualidade financeira, económica? Ou seja, coloco numa linguagem mais corrente o tipo de incentivo que se trata, porque uma coisa é o compete divulgar, abriu o concurso número 6, vale simplificado, claro, para compra de consultoria. As pessoas ficam ainda com muitas dúvidas. Então eu descrevo depois, posteriormente, alguns pormenores. Exatamente, ponho mais acessível a quem não é da área financeira, porque se as pessoas todas soubessem, não recorriam às nossas consultorias. Tem muitos seguidores? Sim. Bastantes. Tenho no Facebook 600 e qualquer coisa amigos, que é este termo técnico, no LinkedIn 400 e qualquer coisa. Mas eu também estou a limitar só pessoas conhecidas mesmo. Não sou daquele tipo de pessoas que aceita toda. Exatamente. Não, no Facebook até podia fazer algo com o LinkedIn, que é uma coisa mais controlada. Exatamente. Não é? Mais, e desses 400 e tal, qual é a percentagem de negócio que consegue? Olha, já tive... Pequenino, grande, não interessa. Exatamente. De alguma maneira, entrou em contacto para... Já tive para iniciar uma conversa. Sim, muitos deles mesmo. Já tive situações diversas, desde pessoas que estavam a vender pequenos objetos e pequenos restauros de costura, por exemplo, claro, que foi um caso só no Facebook, e depois em pequenas notícias que eu ia publicando, olha, mas então como é que isto funciona? E acabaram depois por abrir o negócio, vendo os incentivos que tinham, e como o negócio correu bem através do Facebook, ao fim de meio ano, um ano, as pessoas estavam a criar um espaço físico para atender as pessoas. Depois também já estive na área de uma associação comercial que fazia dinamização do centro urbano, e claramente quando apareceu o Facebook dessa associação tivemos uma adesão muito maior dos visitantes a tudo que era eventos sociais do que só com a publicidade física propriamente dita. Chega a muito mais meios, porque toda a gente partilha, lá está, porque é fácil e gratuito. E é barato. Exatamente. Graça, basicamente, não? E depois, exatamente, e depois é como referi ao Pedro, a empresa grande que tem um grande envelope financeiro para marketing digital está no Facebook, e a empresa pequenininha também está no Facebook. Então essas empresas pequeninas conseguem chegar até mim ou até alguém da minha área e de todos os negócios, coisa que antigamente não era tão possível. Por isso acabo por ter sempre alguns comentários desta natureza e interpolam, olha, mas então isto é fácil, é muito difícil, nunca é marcar uma reunião, e a partir daí deixamos de conversar no Facebook, que eu tenho cuidado posteriormente de falar por mensagem privada, como ela vai estar ali nos comentários. Saindo um bocadinho do tema só da consultoria, da área financeira, eletrónica, não, eu quero... Sim, sim. Há muita gente neste momento a... interessada nos fundos europeus? Sim, bastante. Isso é um sinal, é sinal que as pessoas querem mexer. Por acaso, quando comecei a trabalhar mais nesta área, há cerca de 2 anos, só na consultoria financeira, porque eu também estava ligada à realização de eventos, tinha algum receio, porque a economia não está muito famosa, como toda a gente sabe, mas tem a vantagem de uma empresa que queira continuar a crescer e a manter-se até no mercado, não pode ficar só no mercado nacional, tem obrigatoriamente que se internacionalizar. E neste momento todos os fundos comunitários estão direcionados para a internacionalização. Então é uma excelente ajuda a uma empresa fazer uma feira internacional e no final reaver 75% a fundo perdido de todas as despesas que teve com esse evento.
e depois pode associar os outros. E lá está a questão da economia digital, a consultoria do valor que tenha com essa despesa num período de 2 anos é posteriormente também financiada. E então as empresas não têm outra alternativa. Ou crescem, internacionalizam-se, atualizam-se nas redes sociais, em sites, em todo tipo de comunicação, o próprio marketing, associado também ao marketing digital. E o mercado está a perceber isso. Ou então, e as empresas estão claramente a perceber isso. Isso é interessante. Tanto que até uma notícia que vi precisamente no Facebook, na área de Lisboa, os fundos comunitários fecharam precisamente a 19 de junho, porque o envelope financeiro destinado até setembro para aquela zona já foi esgotado agora nesta fase de concursos, por isso é sinal que as empresas estão precisamente a aproveitar esta onda de incentivos comunitários para se internacionalizar. Já agora, tem a página traduzida em inglês ou não? Não, tenho só em português porque como o quadro é... Não, ia perguntar se havia algum tipo de consultadoria ou de tentativa. Exatamente. Externa. Não há muito porque a maior parte das empresas... Pois, mas os fundos comunitários também podem ser para empresas estrangeiras desde que tenham cá a sede. Mas eu não, noutras áreas, penso... não só os fundos comunitários, mas... Sim, noutras áreas, sim, já tive contactos de empresas, mas são espanholas que quase percebem o português. Mas sinto que é uma necessidade de curto prazo traduzir para espanhol, para ser mais perceptível, porque há sempre palavras que não se identificam, e inglês é a tradução do site, claramente. A autarquia não tem internacionalização, mas tem imigrantes. Os imigrantes recorrem muito à rede social? Recorrem. Nós temos muitas pessoas que, estando fora do país, partilham mesmo que acontecimentos... Pedem informações, pedem fotografias, o que é que eles pedem? Acontecimentos. É. Fotografias não pedem porque podem retirá-las do Facebook facilmente. Agora, partilham informações e partilham manifestação de satisfação relativamente a algumas coisas que acontecem. Outras também nem por isso. Claro. É a suscetibilidade que acontece. Mas eu acho que há aqui um dado importante. O facto da autarquia ter disponibilidade para comunicar, para informar com esta rapidez e com este caráter imediato, confere-lhe aqui uma credibilidade que se procura também ter sempre. Confere-lhe uma transparência e uma forma de olhar mais para dentro da autarquia, sem as pessoas terem que ir ao edifício, olharem para dentro daquilo que está a acontecer, para perceber como é que é a organização, e isso, esta interação é muito importante. Deixa-me agora falar um bocadinho do papel do advogado do diabo. Isto é um bocado de propaganda também, não é? O que é que a oposição diz isto? Nós não colocamos questões nem símbolos político-partidários, nem nada que se pareça com isso. Não emitimos opiniões partidárias. Emitimos opiniões políticas, porque é uma governação política. Claro. Quem governa é eleito por um partido político que tem um programa político. Não fazemos nenhum tipo de mistura. Nunca fomos acusados, infelizmente. Eu queria perguntar, essa oposição entra também lá no site? Sim, também. Claro que a oposição não valoriza as coisas que são feitas por quem está no poder. De outra maneira. Senhor Vereador, estamos precisamente agora a ver o site. O que é que as pessoas podem encontrar já agora? Este é o site, podem ver o património, podem ver toda a informação relativamente ao Conselho, relativamente aos órgãos autárquicos, por pelouros os diversos programas que existem, desde o urbanismo, ambiente, cultura, desporto, pode ter todo tipo de informação. Mas tem este caráter mais estático, que o Facebook, por exemplo. Em termos turísticos, por exemplo, que é uma questão que as autarquias hoje se preocupam bastante, né? Cada vez mais, uma vez que é uma coisa que está em crescimento, tem sido um dos pontos de desenvolvimento aqui do distrito, o site que vimos agora é institucional. No Facebook, há pedidos de esclarecimento para hotéis, para sítios a visitar, e vocês têm... Não há tanto, porque essa informação, se forem ao site, conseguem obtê-la com facilidade. Vocês encaminham para lá, então. Mas via site, também via Facebook, já foram solicitados alguns serviços de acompanhamento, por exemplo, para visitas que grupos queriam fazer a determinados locais de interesse turístico do concelho. E o número de visitas, o turismo tem aumentado lá por esse meio ou não é por aí? Um dos exemplos, e eu retorno ao mesmo porque não é comum, quando foi a notícia da canonização da Dona Silvia Cardoso, na semana seguinte já estavam a chover pedidos para fazer visitas à casa da Dona Silvia Cardoso, ao túmulo, e não era uma solicitação que não era realizada.
E a partir desse momento a relação tornou-se muito, muito mais próxima. Ainda há uma carga religiosa muito, muito forte, as pessoas ainda têm uma convicção religiosa muito forte. E isso, neste caso particular, foi um dos casos onde houve uma notoriedade, de facto, excepcional. Vasco, esta prestação de serviço, não de serviço, provavelmente, falávamos há bocado, do institucional, das águas ou do urbanismo, este tipo de informações é uma coisa exponencial que está a ser desenvolvida? Como é que olha para este? Ainda bem que falou agora das águas, estou-me a lembrar de um caso, de uma formação que temos aqui há pouco tempo, né, especialmente para uma organização ligada ao fornecimento de águas, e até nos permitiu também aprender como é que gerem estes casos, que enfim, muito específico. E no caso era interessantíssimo, porque tinham imensos conteúdos para partilhar, em termos de tecnologia, em termos de qualidade da água, para segurança, se existem cortes eles conseguem avisar, portanto, apesar de algumas áreas se calhar serem mais sensíveis, se for bem gerido, com as pessoas certas, que é o caso, consegue-se resultados muito interessantes e aumentar a qualidade e aproximar, neste caso, das pessoas interessadas. Já agora eu gostaria também de fazer aqui uma diferença, que é uma confusão muito frequente no Facebook, que são os perfis e as páginas. Existem outras redes sociais que também têm esta distinção, outras não, o Twitter não tem essa distinção, ou o YouTube. Mas no Facebook existem os perfis, que deve ser para qualquer pessoa, deve ter um perfil. E depois, tudo o que não sejam pessoas deve ter página, organizações, websites, projetos, etc. E há uma grande diferença, até por aquilo que podem fazer. Com a página tem estatísticas, podem fazer publicidade, são os fãs, enquanto nos perfis são os amigos, e permite personalizar e, aliás, e só nas páginas é que devemos ter um papel ou comercial ou institucional. Nos perfis é um papel pessoal. Já agora gostaria também de dizer uma outra coisa, que é a ideia de que, e parcialmente correta, que as redes sociais são grátis, e são, as redes sociais são grátis, mas têm custos. Ou seja, era como a Carla estava a dizer, normalmente deve-se reservar verbas para isto, até aliás, no próprio plano de marketing, na componente digital, reservar porquê? Porque pode haver a ideia, é grátis. Ok, é, mas então vamos ter que ter alguém alocado a gerir, portanto já vimos. Aliás, quem gera redes sociais sabe que exige muito tempo. Exige mesmo muito tempo. Aliás, em alguns casos é um trabalho a tempo inteiro para uma ou mais do que uma pessoa. E, portanto, isso tem um custo. E depois, para além disso, é preciso produzir conteúdos, produzir imagem, na imagem, o que é mais viral no Facebook, é importante produzir imagem, produzir vídeo, também é muito importante. E também, eventualmente, fazer publicidade no Facebook, se justificar, portanto, cá havia comunicação e a publicidade. E também via personalização de página Facebook, utilizando aplicações que também podem ou não ter custos. Mas no limite pode ser tudo gratuito, mas agora dependendo do caso pode ter custos variáveis em função dos objetivos. O Vasco, agora imagino, eu vou ter consigo, tenho uma empresa, quero criar uma página no Facebook, assim logo em primeira mão, o que é que me aconselha? Bem, em primeiro lugar, verificar o que é que já tem na área digital. Portanto, nada, não tenho nada, vou começar a dizer. Bem, então vamos ter que fazer tudo na área digital. Portanto, website, YouTube, Facebook, Twitter, Google+, LinkedIn, portanto, e mais meia dúzia de redes sociais são importantes. Portanto, não nos ficamos por três, é preciso apostar em 6 a 10 redes sociais, agora dependendo da empresa e o tempo que vamos alocar, depende do projeto. Depois de ter a página, portanto, devemos começar por colocar os seus conteúdos, portanto, a imagem de capa, começar a ter uma estratégia de comunicação, portanto, o que é que vamos comunicar, claro, personalizá-la pelos objetivos, e depois há aqui um pequeno pormenor, que é, imagina que nós temos 1000 fãs. Quando publicamos alguma informação, nós nunca chegamos, regra geral, aos 1000 fãs. E normalmente as empresas pensam que sim, quando eu publico alguma coisa todos os fãs vêem. Não. Na melhor das hipóteses, aliás, um objetivo que se define é chegar a 20% dos fãs, se for uma organização comercial. Se não for comercial pode ter outras métricas. Se chegar a 20%, neste caso seriam 200, já é muito bom. Como é que se consegue chegar aqui? É, se tiver objetivo comercial a empresa, não publicar não começar a vender, mas sim publicar informação que interessa aos fãs. Por exemplo, vamos supor que... Cativá-los, não é? Cativá-los, ou seja, dar aquilo que lhes interessa a eles e não aquilo que me interessa a mim. Vamos supor que estou num ramo das telecomunicações. Então eu posso dar dicas sobre a utilização de telemóveis, do iPad, portanto, de aplicações, de funcionalidades, eles vão adorar, porque toda a gente tem um smartphone, não é? E depois, se eu publico uma promoção, já consegui ter mais notoriedade no EdgeRank, que é um algoritmo do Facebook, que faz com que na próxima vez já chegue a mais fãs. Portanto, daí a estratégia e o planeamento dos próprios conteúdos são muito importantes, porque isto determina a quantas pessoas eu vou conseguir chegar. Quando eu divulgo, ou quando tenho uma ação, não interessa, ou qualquer coisa no Facebook, não chego a todos os meus amigos, a todos os meus fãs. É que nem nos perfis, nem nas páginas. Mas não é dirigido para todos?
Mesmo que nós coloquemos... Mas porquê? Porque eles não abrem? É isso? Não, portanto, existem vários fatores que influenciam. Porque, aliás, imaginem, por exemplo, vamos supor, no caso tem 600 amigos, imagine que ao publicar uma informação, os 600 amigos viam. E agora, sempre que os 600 amigos publicarem, via. Era tanta informação que não conseguia dar resposta. O que é que o Facebook faz? De acordo com vários critérios do algoritmo do Facebook, ele determina se deve ou não receber a informação dos seus amigos em função da interação que já teve com eles, da afinidade e outros fatores. Mas isso, desculpe, é o Facebook que determina. Exatamente. Ou é cada pessoa nas definições? Automaticamente o Facebook. Daí ser importante, se eu tiver o hábito de partilhar, tanto até nos perfis, do ponto de vista aqui de marketing pessoal ou comunicação pessoal, como nas páginas, se tiver o hábito de publicar coisas realmente interessantes, os amigos ou fãs da página vão interagir, gostaram, comentam, e então, no algoritmo do Facebook, ele vê que é relevante e na próxima vez, quando enviar informação, já aparece. Não vai para 20, já vai para 21%. Exatamente. Portanto, é uma das técnicas para se conseguir comunicar mais eficientemente. Portanto, é preciso provocar a reação. Exatamente. Fundo. Portanto, apesar do Facebook ser simples de utilizar, não é tão simples assim uma utilização realmente eficiente e profissional. Não é que seja complicado, mas é um assunto... Isso faz parte da tal formação que é preciso ter para perceber como é que aquilo funciona. É importante a pessoa estudar o assunto, seja por que via for, existe muita informação na internet, ou em livros, ou nas formações, é importante a pessoa estudar o assunto, vale a pena, para ter resultados mais interessantes. Muito bem. Então, ali, o Fora de Horas vai ter um site novo. E o que é que esse site vai ter de novidade em relação ao atual? Pronto. Primeiro, um design mais apelativo também, onde conseguimos mostrar de uma forma também mais fácil tanto os produtos como as promoções e packs que nós temos para os clientes e funcionalidades do estilo. Portanto, o período das entregas será entre... conforme é das 20 às 4. Mas isto não invalida que uma pessoa esteja no escritório às 2h30 da tarde e que já esteja a planear a noite com os amigos, claro, ou a noite sozinho, já quer que seja, não é? Faz a encomenda, define a hora que quer a encomenda que seja recepcionada e pronto, isto aqui vai ser uma das... Pelos mesmos 2,5€, não aumenta o preço por causa disso. Não, pelo contrário, no início devemos arrancar com Foi uma campanha para aproveitar para dizer quanto é que custa que quem fizer a encomenda durante o dia, claro, que o serviço se entrega tal como durante esta semana, o serviço se entrega também está ao mesmo valor que era em 2009 quando arrancamos, 1,5€, porque no dia 24 de junho fizemos 4 anos, estamos presentes no mercado, fizemos agora. Dia São João. Exatamente. E nesse dia entregaram muita coisa, não? Entregamos. É feriado, as pessoas estão complicado mais complicado foi em 2009. 2009 é que houve pouco, claro, mas a partir daí foi sempre... Foi o ano de arranque. Sim. E agora conseguiu perceber algumas dicas do Vasco para aplicar... Completamente, e concordo a 100%. E de facto, acho que o Vasco fez uma correção, porque a questão é esta. A inscrição é gratuita. Agora, nós estarmos lá de uma forma que vai ser uma mais-valia para a empresa, isso não é gratuito. Claramente não é gratuito. Porque nós temos que investir tempo e dinheiro também. E o Fora de Horas também investiu agora dinheiro para ter um Facebook mais dinâmico e comunicarmos mais com os clientes, porque de facto é importantíssimo. Nós estamos já perto do fim, qualquer vez uma questão à Carla Duarte, que trabalha sozinha no fundo, não é? Quantas horas é que está ali em frente ao computador a responder e a arranjar? Tento sempre estar uma hora e meia, mais ou menos por dia, à média, uma hora e meia para atualizar, para verificar o que é que há de novo, fazer partilhas, porque é fundamental. Pois, o resto é consultoria própria de ti. Exatamente, depois. Hoje em dia não há aquela necessidade de ter um espaço físico e estarmos lá às 8 supostas horas que se trabalha por dia, que acabam por ser mais, mas muito mais importante do que isso é ter um bom marketing digital em todos os aspectos, no site, no Facebook, no LinkedIn, em todas as redes, e depois direcionarmos ao cliente através dessa plataforma do que termos um escritório todo pomposo, que também é importante, como é óbvio, com boas acessibilidades. Mas o cliente só por isso não chega lá claramente. Já agora, antes de terminar, já vimos os outros sites, o seu é Carla Duarte. Eu tenho os sites pessoais como Carla Duarte Consultores e o Facebook e o LinkedIn, e depois também sou sócia de uma empresa de arquitetura que é a Space Workers, e aí claramente o Facebook e as redes sociais funcionam muito, muito bem, porque os arquitetos vão a uma obra, fotografam, publicam, claro, e passado um dia ou dois já está uma revista que tem acontecido, ou chinesa ou brasileira da área, que gosta da ideia da casa, do projeto, e publica e dá-nos muita projeção internacional, e lá está, e aqui de uma forma gratuita, o que é excelente para quem está a começar no mercado, na área.
Eu queria só fazer aqui um pequeno apontamento rápido em relação ao que se falava. Há a percepção já e a sensibilidade por parte de quem estrutura os fundos comunitários de abordar estas questões. E a verdade é que existe neste momento um pequeno apoio de 20 mil euros e o empresário recebe 75% a fundo perdido só para consultoria no marketing digital. Ou seja, há a percepção também por parte dos governantes na importância, claro, desta matéria nas empresas. Desta ferramenta. Exatamente. Muito bem. Nós estamos... 30 segundos. Que é a possibilidade de poderem fazer um curso online totalmente gratuito, que é o Redes Sociais para Empreendedores, através do endereço vascomarques.net/empreendedores. Inscreve-se e os estudantes ou desempregados não pagam rigorosamente nada para esta formação, portanto é o contributo que damos para que as pessoas possam também lançar os seus projetos nas redes sociais e tenham formação para isso. E aqui fica a sugestão. E nós dizemos adeus até depois das férias, porque este é o último programa. É o último, mas portanto vamos de férias. Cá estaremos em setembro. Até lá. E aos convidados, muito obrigado. Muito obrigada. Fico com o Porto Canal. Obrigada.